The rain puts the cars on the same level, but not the drivers. E aí, Becão? Descobriu o segredo da chuva? Não dá pra ver nada quando tá chovendo. Tem que decorar a pista. E o carro para não derrapar? Tem que deixar o carro reto pra não perder o grip e evitar a borracha no asfalto. Bora, Beco! Senti o carro. Mas eu ainda tô andando muito. Deu 80 voltas hoje, não foi? Vai ter que dar mais 80, mais 100, mais 200. Você quer ser campeão, não pode errar. Você não pode matar aula pra isso. O que é que eu vou falar pra sua mãe quando a gente chegar em casa?